Olá, boa tarde. Eu me chamo Camila, mais conhecida como Camilinha. Bem-vindos ao meu canal. Hoje nós vamos lá levar o Chacha para tosar, né, Chachinha, para o banho tosa dele. Vem cá falar com eles. Fala, oi, pessoal. Ele vai pro banho tosa higiênico dele hoje. Aí eu vou gravar nosso final de semana como vai ser, né, filho? Fala, oi, gente. Aí eu vou mostrando para vocês como que será o dia, o sábado e o domingo. Vem com a gente. Aí vamos descendo aqui nas escadas, vai ficar nesse desespero que quer logo descer, cair pro chão, né, Chacha de barba? Ah, mãe, eu quero descer. Calma aí que eu tenho que prender ele pra sair aqui. Senão, né, já viu. Estamos levando lá, Chachinha desesperado. Vai ficar bonitinho. Tum, tum, tum. Sabe qual é o nome dessa rua? Vai. Ah, essa lojinha aqui que eu sempre falava com a moça. É. Ah, bem provável. Nossa, eu vinha pra cá sempre. Todo dia. Agora, não mais. Essa loja aqui vende móveis baratos. Será que ela. Ah, funciona ainda. Só tá fechada hoje. B. Landa. Vários móveis baratinhos. Essa rua é bastante movimentada. Tem uma academia ali. Aqui, ó, só pet, falei. Pet shop. Vê se tá aberto. Não, tá fechado. Não, cidade pequena, 2 horas da tarde, sábado, como que já tá tudo fechado? Tá nem aberta. Vai por aqui? Agora, a calmaria que deu. Luna, Xoxa. É, tudo aqui é assim. Casinha, nossa, casinha bonitinha. Esquina. É a Fernanda? Não sei. Bonitinha a casinha aqui. Muito fofinha. Mas prédios e prédios sendo construídos. Eu e Caicedo estamos combinando. Mal sabe pra onde que ele tá indo. Tá nesse desespero, nem sabe. As casas aqui são tem bastante casa de madeira. Que nem aquela verdinha ali. Esse cachorro adora uma graminha. Eita! Adora uma grama. Cara, não lembro. A gente sabe para onde a gente está indo? Não. Não, Camila, faz o deu depois. Não, amor. Ali, internet. Viemos rapidamente no mercadinho aqui do bairro. É pequenininho ele. Que bem mais barato as coisas. A gente vai no mercado bem mais próximo de casa. Só que é mais caro, só que é bem mais perto, né? Porque vim andando pra cá, até aqui embaixo e tal. Aí aqui a gente tá na parte de bebida. Bebidas, refrigerantes, não bebo, né? Há muitos anos refri. Chandon, se eu virar. Chandonzinho. R$ 79,98. Nossa, garrafa bonita essa.
Vou dizer Casal Garcia. R$ 60. Deixa eu ver mais o que. Eu acho isso aqui muito legal, muito chique. Que são especiarias para botar em gin, né? Já vem pronto. R$ 3,49. A famosa Bacardi. R$39,98. R$51 em oferta. E o Caicedo. Cadê o Xoxinha? Cara, tem várias bebidas que não tem nem no outro mercado. Tipo, eu lembro que aqui foi o primeiro lugar que chegou essa Beats Zodíaco. Essa também. Não tem, acho que lá no Brasão, aqui tem. R$ 7. É gostosinha, mas. Nem sei de cerveja, não entendo nada. Cara cu. Cara cu, cerveja preta. Cara de cu. Mano, não entendo nada. Eu? Cerveja preta. Nunca. Não lembro. Porra, cerveja. Isso aqui é o que o Tudor. Eu tinha até um simulativo, o Tudor era fortão. Agora cara. Mudaram o símbolo dela, tá ligado? Só que antigamente eu lembro, quando eu era criança, o touro era famoso. Só te mostrar aqui no celular se eu consigo. Eu não sei. O touro era tipo um touro bombado, tá ligado? Aham. Vou mostrar aqui no celular. Esse vinho aqui é o melhor vinho. Sangue de boi. A gente toma esse aqui. Não, esse não, porque esse é seco. Quer dizer, esse é o suave, a gente toma o seco. Que é muito bom. Esse aqui eu não. Ah, não, esse é branco. A gente toma o tinto. R$14,75. Só que esse aqui é de 1 litro, né? Que tá R$14,75. E esse aqui é de 750 ml, que tá R$11,49. Achei do meu signo. É, a gin tônica é boa. Achei do meu signo, que é um elemento ar. Ah, eu tô na dúvida. Qual que leva essa aqui? Ou tá R$5. Essa aqui vem 313. Ah, super organizadinho esse mercado. Bem organizado. Trabalhava, pegava dinheiro mesmo, né? Pagando refeição. Cara, aqui é muito, tipo, no, pelo menos no Rio, eu não lembro de ver garrafa de refrigerante assim, né? Assim, dessa forma. Não lembro. Tá baratinho, R$2. Não lembro de ver. Não sei nem que marca é essa, gente, porque eu não bebo refrigerante. Então eu não faço a mínima ideia. Talvez só tenha aqui, né? Não sei. Aqui. Aqui já tem até ela gelada no mesmo preço. Vamos lá, Caicedo. Fala. Ah? Eu não vi essa aqui faz tempo. Pois é, cristal. Era R$1, eu lembro. Ah, eu acho essa aqui muito bonita. Cacildes. Acho muito bonita porque eu amo essa cor, amo laranja, né? É, eu acho ela bonita também. Ela é preta? Estou vamos. Não, não estou esperando. Praia, tá ligado? Quase 1 litro na lata. Oh. Então, quase 1 litrão, né? Lá eu paguei 2 e pouco. Comprei leite ontem. Deixa eu ver água de coco, quanto é que tá. Aí vou catando, ele tá aqui pegando limão. Falou que não precisava pegar o limão, né? Não, vou levar uns 3 limãozinhos. Tu comprou suco de limão? Não, não comprei. Não, não precisa comprar limão, porque tem limão em casa. Né? Sim.
risada que tu adora. A risada mais falsa que tem. Ai, ai. Ele volta assim, tá pequenininho. Gente, que bonitinha essa garrafa. Baby. Muito fofa. R$21,98. E a outra que é grandona. R$132. Adorei. Vai até de levar uma baby. Parece o quê? Ih, Jesus. Pronto pra almoçar? Cheio de energia. Essas árvores parecem do Harry Potter que se mexe. Ou da Alice. Ou da Alice. Olha o terreno da... Olha o terreno. Fazendo porra, uma casarão aqui, ó. Vende. Gente, sua mãe, o terreno é muito grande. São dois. Caralho. Não. Imagina isso aqui à noite, parceiro. À noite. À noite vai aparecer até o filme de terror. Vamos lá buscar o Xaxinha. Deve estar boladão já. Vai voltar a instagramável. Ele vaza ali. Vamos lá, buscar a Xaxinha. Já tá chegando nessa casa bonita. Ali. Ah, sei lá. Americano, bota a bandeirinha lá dentro. Ah. Vamos lá ver como que ficou o boladinho da mamãe. Já tô com saudades dele. O gostosinho da mamãe. Vamos gravar a reação dele, boladão. Aí lavei ele. Lavei ele. Ele não gosta de perfume. Não. Ai, meu Deus do céu. Ô, meu filho. Ai, lavei ele. Ai, meu Deus, fica a mamãe. Ai, meu Deus do céu. E vai o meu boladinho. Cheiroso. Coisa mais linda da vida da mãe. Aí agora sim. Xaxinha saiu lá do Boitosa. Caio, cala a boca. Imagina tá. O fresco que ele tá no box. Nossa, agora tá fresquinho. Cuidado aí, Caio César. Olha isso, olha isso. Jesus misericordioso, cara. Cara, meu Deus do céu, olha a cara do pai. Mano, não dá, não dá. Olá, oi, titias e titios. Tomei meu banho e não tô nem aí, porque eu tô olhando pra rua. Vambora, filhote. Agora vamos voltando pra casa. Cachorrão latindo lá. Volta outro dog, meu pai. Outro cachorro. Aí pra casa agora. Vamos lá aproveitar os sabadão. O sabadão. Aí amanhã eu mostro mais o que iremos fazer. Porque hoje a gente vai fazer mais. Não vai fazer muita coisa, não. Só tomar uns bons drinks. No singular e tu já vem no plural. Caio falando no singular. E óbvio que eu já vou no quê? No plural. Calma, cara, ele quer fazer cocô. Jogar um basquetinho agora. E
noivo, mostrando como que vai ser essa nossa tarde de domingo. Vem com a gente. Vamos lá jogar um basquetinho. Caminhada é longa. Uns 20 minutos. 20 não, né? Uns 30 minutos. Até aquele cachorro que parece um demônio urso podre. Tá ligado? Tudo junto. Ali, acabou de aparecer, é do nada. Olha, tá deitado lá. Cara, o Kai é um idiota, meu irmão. Ai. Ai. Ele me fez sair correndo na rua. Tem uns quatro daqueles caramelos, tudo monstro, mano. Aquela porra ali deve ser, sei lá. Muito pô. Idiota, cara. Aqui é um famoso chamado Brasão. Mercado que a gente só vai, só que, né, não é esse que é longe pra caramba. Mas é o Brasão, um dos Brasões que tem aqui. É, ele tem um Ibis até, a gente vai por onde? Aí tem o Ibis Hotel ali. Calma aí, tô vendo. Calma aí, vai entrar aqui não? Não. Parece que esse brasão é grandinho, né? Não é nem tão grande assim. Aí. Ali é o Forte Atacadista. Ah, é, tem uma Amazon ali na frente. Sempre esqueço, porque ela fica lá no canto. No cantinho, Charles. Olha pra Brasília. Corre o pano, olha aquela. Ai. Que é a van, van. Pegou agora. Qual o nome daquela? Da Under Câmara, como chamava ela? É, Suburbana, cara. Suburbana direto. Pro canto! Já fiz até uma camisa assim uma vez com essa chamada. Brota Coca-Cola. Aí ali a van. Não. Imenso. Eu lembro daquela época ainda ali. Sabão. Eu pagava pra ele. Ali a van. Andale. Andale, andale, mas. Quando chega no Ibis já foi já. Aqui é o. É Mercedes-Benz. Benzes. Ai, desculpa. Sabe falar Benzes. É bem brasileirinha mesmo. É. Só de caminhão. Acho que é só caminhão, van. Se eu não me engano. Aí aqui que é o Ibis. Eita! O Ibis aqui. Aqui. Lixo, que é raro. Não, mas... Gente, que as pessoas andam bastante de bicicleta só na calçada. Tipo assim, não é nem só andar, mas. Não é nem só andar de bicicleta, mas. É só na calçada. Às vezes a gente tem que sair da calçada pra poder nos passarem. Vem rápido. É surreal. O engraçado é que tipo, nunca vi ninguém. Bike, né? É horrível, tipo, a gente tá andando, tem que ficar desviando deles porque eles vêm correndo, vêm numa velocidade que não tem necessidade. Pauzinho. Ai, que lindo. Acho que ele é aliado também. Só que é menor do que o nosso. Não, bem menor porque o nosso. Já tá chegando já. Perdão. Ali na frente. Isso aqui é o ambulatório do Covid, né? Tratamento imediato, centro de pesquisa, ver. Não, ou para a galera daqui. Como é que eles falam? É verdão, não, é. Sei lá. Eles falam, é, já acho engraçado. Esse é igual o carro, eles falam. Eles falam. Caro. Caro. Eu sou burro, não, não, não. É caro. Caro. Puro. Aqui já é o verdão.
Ali é uma pistazinha de skate. Skate não, acho que é. Não é de skate ou de bike? Bike. É de bike? Acho que esse é o nome dessa modalidade. Ai, de casa bike. Linda. Bike. O chão dela aqui é até diferente, só da casa. Porra. Mas aí matou bonito, mas o gramadão tá. Nossa. É aqui. Complexo esportivo Verdão. Aqui tem bastante lixeira assim, orgânica e reciclável. Aí, que é bem bonito. Bastante espaço. Lugar que eu nunca nem fui. E aqui tem um espaço pet, cara, vercão. Muito lindo. Ali, olha o cachorrinho ali. Vai ter aqui esse espaço aqui, sim. Que é pra cachorrinho, parquinho de cachorro. Tá cheio aqui hoje. Domingo, vem todo mundo. Tá bastante cheio. A gente já não vem aqui tem mais tempão, porque fechou. E aí, enfim. Aí vou mostrando pra vocês mais lá na frente. Não, cadeirinha de praia, o povo toma chima. Chimarrão. Chachinha. Aqui tiraram como se fosse uma quadra, né, de futebol, né? Que tinha aqui, botou pra galera andar de skate. Porque eles estavam colocando ali na quadra de basquete as coisas de skate. E ficava horrível. Porque a gente não podia jogar direito, porque sentava no meio do caminho. Cara, é muito grande. É literalmente um complexo imenso. Sim. Oh, tá um sol, não tava sol, tava nublado. Tá um sol legal. E é, não trouxemos nem negócio de mosquito. Porque daqui a pouco começa a mosquitada pegar a gente bonito. Aí tem um campo imenso ali de futebol. Deixa eu mostrar. Tem esse campo gigantesco. Até lá embaixo. Imenso. Não sei se é a questão do tamanho, é igual um campo profissional, mas é grande. E ainda tem. A dimensão deve ser, né? De um profissional é. Mano, é muito grande, surrealmente grande. Ainda tem uma pista aqui desse lado. Aqui. Eu não sei nem se tem mais coisa lá pra baixo. É chachinha. Então, só pra dar um aviso que eu tô andando sem máscara porque não tem ninguém perto de mim. Só tá eu e o Chacha andando aqui. Então por isso eu tô sem máscara. E aqui é muito bonito, muito bom pra poder vir com criança, vir com um pet, porque tem um espaço reservado pra poder brincar com seu pet. Obviamente, se o seu pet for sociável, por um acaso, se o seu pet não for, aí não tem como brincar. Eita, estourou. Aí não tem como brincar lá. Porque eles ficam soltos, ficam socializando com outros pets. Então, realmente, acaba não podendo brincar lá. E aqui tem. Nossa, aqui é muito grande, gente. É muito bom. Vim com ele aqui, ele ama, porque ele ama verde, ele ama matinho, tanto que ele fica comendo. Ele tá aqui embaixo comendo mato, tá parado e tá comendo mato. Ele ama comer mato, ama mesmo. Então é muito bom pra ele vir brincar. As crianças, quem tem criança,
Ele não sai, gente. Ele não para de comer. Ele ama. As crianças, no caso, quem tem criança, né? Vir pra cá pra brincar com criança. Tem um espaço gigantesco. Brincar de bola, brincar de bicicleta, brincar de skate, brincar de patinete. Pode brincar bastante. Aqui é um lugar amplo, arejado, né? Porque por estarmos, né, num lugar que tem bastante árvore, então é um lugar tipo bem localizado, de fácil acesso para chegar, é bem tranquilo. E aí a gente veio jogar um basquete agora, né? Aí a quadra tá meio cheinha, mas a gente trouxe nossa bola. Graças a Deus que o Caio falou, vou levar a bola. Porque se ele não falasse para trouxermos, para, no caso, trazermos a bola, a gente ia ficar talvez sem como ficar, sem como brincar. Né? Brincar não, sem como jogar. Brincar. Sem como jogar. E aí a gente ia ficar de fora, né? Porque todo mundo tá com as suas bolas. Enfim, aí eu vou mostrar ali. Vou andar mais um pouquinho com o Chacha aqui. Ele tá aqui comendo verde. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Não sei. Olha, ele tá ali. Comendo o verdinho dele. E é isso. Aí eu vou mostrando pra vocês o nosso domingo, que não vai ser muita coisa hoje. Vai ser basicamente isso. De vir aqui, bater uma bola, que eu preciso treinar também. Porque final de semana eu tenho um jogo. Então vai ser bom. Essas árvores aqui atrás, nossa, tão lindas. Secas assim, fica muito lindo. Enfim, aí eu vou mostrando pra vocês como é que vai ser no decorrer do nosso domingo. E ele não para de comer, deixa eu mostrar. E ele não para. Agora que ele parou, porque ele viu o cachorrinho passando ali, ó. Tem um cachorrinho lá embaixo. Aí ele parou agora de querer comer. Mas ele tava comendo. Quer comer mais, filho? Aí agora ele não quer, só porque eu estou gravando. Porque senão ele ia comer. E aí, ó, o tamanho do campo. É daqui até lá embaixo. Aí tem muita criança brincando com os pais ali. Aí é bem grande mesmo. Bem espaçoso. Vamos pra lá ficar com o papai? Gente, eu nem sabia que tinha uma quadrinha aqui. Gente, aqui, viu? As pessoas vêm com o cachorro, tá vindo ali a menina, todo mundo tomando seu shima, que é culturalmente o que as pessoas fazem. E o Chacha louco já querendo brincar com o cachorro. Pronto. Yorkshire encontrando outro Yorkshire, cara. Muito. Coisa mais linda. Aí um latindo pro outro. PKS, ele disse pra eu falar. Eu falei, cê se ajudou, mano, tô pra registrar. Yeah, yeah. Vou te quebrar aqui na frente desse povo. Te junto e te monto pra poder quebrar de novo. Se liga aqui, parceiro, aqui os papo é reto. Não me conhece, então tô improvisando nesse verso. Dado reto, segue lá no Instagram oficial. Eu rimo como um bicho que parece um animal. Um animal, cê sabe, mano, então sente o quadro convívio. Você não entende nada, essas rimas são só o alívio. Você quis ser violento, vou te mostrar qual que é. Na realidade, mano, é respeito ou mete ou quer. Tá na minha casa, baixa a bola. Mas cê sabe, é humildade daquele jeito, não, mano.
só esclarecendo as verdades. Se tu é bola, eu baixei e rebatei até assim. Ah, vai pra casa do caralho, fi. Se liga aqui que eu tô mandando um papo reto. É gastação, então te gasto. Cadê? Fica esperto. Rapaziada, atenção pra votação. Barulho pra quem gostou das rimas do mano Arcanjo. Barulho pra quem gostou das rimas do mano Hiroshima. Ok, jurados, 1, 2, 3. Terceiro! Deu Hiroshima, Hiroshima campeão, salva de voz pro campeão. Cara, as casas aqui são tão bonitas, saindo aqui do Verdão, são bem bonitas. Isso aqui, maravilhosa. Ó, nossa. Caraca. Foi igual aquela casa que montaram de perto da academia, ela tipo muito casa americana, tipo assim, meio não, bem casas. Americana, sim, real, eu tô ligado com essa casa. Aquelas que estavam montando, as terminaram, pô, tem que passar ali, tu viu ela quando tu subiu ali? Tava linda pra caralho. Sim. Cara. Pô, mano, olha, vai ser fica, tipo. Mano, é isso, cara. Mano, e tudo, as casas tudo... Hã? Cara, é muita casa bonita. Surreal. As casas tudo de muro embaixo. Não tem nem muro, praticamente. Nossa, aquela lá, imensa. Bem diferente. Não, totalmente diferente do Rio. Totalmente diferente do Rio. Bem diferente. Nem se compara. Olha essa aqui, cara. Linda. Nossa, ali tem uma. Nossa. Aqui embaixo. Lá, essa aqui do lado esquerdo. Cara, essa casa é muito grande, gente. Ela vê isso aqui tudo. Até aqui. Isso aqui é muito grande. Aqui muito fofinha. Cheio de verde. Ai, natureza é uma benção. Tá vendendo, senhor. Ah, e vende-se, gente. E vende-se. Garagem americana, hein? Aqui, a garagem embaixo. Toda rosinha. Grande, parece bem grande. Cheio de verde na frente. Bem bonita.